Olá pessoal, tudo bem? Beleza? Vídeozinho de hoje eu quero mostrar três aplicativos bem legal que ajudam você a rastrear um contato. É isso aí mesmo, agora você pode saber onde que tá aí. Vamos dar um exemplo aí, seus filhos e as pessoas mais chegadas a você, se por questões de segurança você quer saber aonde eles estão. Com esses três aplicativos vão te ajudar a localizar o seu contato que você deseja saber onde ele está, beleza? Não é para criar confusão e nada, mas cada um utiliza na melhor forma que achar melhor. Estou passando esse conhecimento, esses três aplicativos, para que cada uma pessoa utilize da melhor forma que achar necessário. Tá? Mas eles são muito, bem interessantes e bem legal. Imagine você aí que quer saber onde que o teu filho está, se está na escola, se está no trabalho, se está na rua. Então você ativa ali a localização e fica sabendo onde ele está. Beleza? É muito, muito legal, muito bom sempre ter isso aí por questões de segurança, né? Então vamos lá que eu vou mostrar para você quais são esses três aplicativos. Eu acabei não testando muito eles, acabei vendo e até vou pedir ajuda de vocês. Coloque na descrição do vídeo se realmente um deles aí funcionou 100% para você, foi útil ou não foram também, claro. Muito bem, então pessoal, com meu celular aberto agora aqui, vou mostrar para vocês, vamos começar então a mostrar aí quais são. São três aplicativos para rastrear o contato de uma pessoa. Vamos começar por esse daqui, ó. O rastreador de celular. Tá, então aqui eu já fiz uma configuração aqui, coloquei aqui o número do meu contato aqui da minha mulher, né, para mim fazer um teste aqui. Estou testando, sabendo onde ela tá, mas é, né, bem tranquilo, porque é o seguinte, eu não, como eu falei, eu não cheguei a utilizar ele ainda, estou testando, estou vendo. Então o que acontece, quando você abriu ele aqui, você pode ter as opções de clicar aqui em rastrear um contato e enviar um convite. Para você conseguir rastrear esse contato, você vai ter que enviar um convite para essa pessoa e ela vai ter que aceitar, certo? Mesma coisa aqui, ó. Vamos ver que eu coloco aqui em uma visão para ver onde que é. Já vai ter. Esse aqui é um outro aplicativo também, um anúnciozinho que eu vou estar mostrando para vocês. Então o que acontece? Olha aqui, já vai aparecer aqui que eu preciso enviar um convite para ela, para que ela aceite, e aí sim eu começo a saber, a ter a localização de onde ela está, onde a pessoa que você deseja pode estar. Então lembrando que você tem que mandar então um convite para essa pessoa utilizando esse aplicativo aqui. Esse aplicativo aqui, então você vai usar, você vai mandar aí um convite e simplesmente a pessoa aceitou, já vai aparecer ali, quando você clicar em localizar, vai aparecer onde aquela essa pessoa está. Então esse é um aplicativo bem legal, tá? O nome dele está aqui, ó, pode ser, se for ver nessas informações, rastreador de celular. Eu vou deixar na descrição do vídeo também o nome dos três para que você possa buscar na Play Store bem fácil. Vamos para o segundo então, que é esse aqui, então vou mostrar já que estava no anúncio. Então esse aqui é um aplicativo que eu percebi que ele é bem bom, mas ele é pago, tá? E o valor dele é bem interessante, vamos dizer assim. Mas as funções que ele tem são muito eficazes. Então o que acontece? Que você pode estar utilizando ele, porque diz aqui o teste de 3 dias, tá? Mas quando você clica aqui no teste de 3 dias, eu achava interessante que eles liberassem realmente por 3 dias, mas aqui ele pede para que você já faça um pagamento, né? Por exemplo, ou cadastre, no caso, né? Desculpa, é o melhor, cadastre um número de um cartão depois desses 3 dias, para que se você passar ele possa te cobrar, né? Então, o valor aqui R$29,90 semana em dólar. Mas como que vou mostrar uma prévia dele aqui, como que você vai fazer para utilizar? Então vou dar um voltar aqui, você pode estar colocando aqui o convidar, né? Você tem que convidar também, mais ou menos igual aquela outra pessoa ali. Então aqui vem um anúncio. Então pessoal, passou o anúncio aqui, tem muito anúncio esses aplicativos. É uma coisa ruim, os aplicativos é anúncio, e eles ganham com anúncios. Então é interessante para eles ter anúncios no aplicativo, claro. Então você clicou aqui, como eu estava explicando, você vai ter que mandar um convite, né, lá para a pessoa, para que ela aceite, né? A mesma coisa aqui ou ali. E como que ele vai funcionar? Depois que você enviou o convite, a pessoa aceitou, igual um outro aplicativo, também você vai começar a ativar a localização dessa pessoa para saber onde que ela está. Então aqui você pode ver algumas configurações, você pode saber onde que ela está, se ela está trabalhando no trabalho, na escola, em casa, onde que você que ela está. Aqui é para acessar a localização, né? Então pessoal, aqui você pode clicar em adicionar. Se eu clicar em adicionar, ele vai pedir para mim adicionar o cartão, então nem vou mostrar. Então aqui é para ver a localização, para você localizar as pessoas. E aqui é uma que aí ele emite uma chamada de emergência, então sinais.
Então, o interessante aqui é que você pode, o interessante desse aplicativo é que quando você, por exemplo, quer saber onde uma pessoa está, que esteja cadastrada nos seus contatos aqui dentro, que aceitou o convite, você simplesmente vai lá no nome dela, em contatos, na sua agenda, clica e ele já vai, o mapinha já vai mostrar aonde essa pessoa está. Ele é bem interessante esse aplicativo, tá? Mas um lado ruim que é um valor bem acessível, um valor bom e é pago, né? Então vamos para o próximo aplicativo. Lembrando que eu vou estar deixando na descrição do vídeo esses aplicativos para que vocês possam testar eles, tá bom? Então esse aqui é um outro, que é o localizador e números de telefone. Tá, o terceiro aplicativo então. O anúncio do outro aplicativo. Aqui já mostra mais ou menos como funciona o outro. Olha. Então vou até deixar o videozinho rodando aqui para que você entenda mais ou menos como que o outro, o BeCloset, funciona. Ali então, como eu expliquei, né, tu clicou no contato da pessoa e ele já te mostra, te leva onde que, mostrar onde que essa pessoa está. Então nesse localizador de chamada você vai, e o que acontece aqui, você vai simplesmente pegar e vai colocar o número, vai inserir aqui, já pede, você vai inserir um número de telefone, você vai colocar o número de telefone dessa pessoa e vai dar um localizar, e então, beleza, ele já vai mostrar no mapa onde se encontra a pessoa. Então você pode fazer também chamada para essa pessoa, né? Bloquear ligações, códigos e contatos. Você vai vir nos teus contatos aqui se você quiser localizar um contato teu. Então simplesmente você vai abrir tua agenda, né? No caso ali. Aqui abriu minha agenda. E aí eu posso simplesmente clicar em um dos contatos, pessoal. E ele vai abrir um mapinha lá para fazer a localização das pessoas. Então é isso, né, pessoal? São três aplicativos de como localizar e como rastrear algum contato. Eu espero então que você, que eu tenha ajudado, né? Se você acha interessante isso, se você acha interessante ter um desses aplicativos, questões de segurança também e tal, né? Então fica aí três dicas, três aplicativos. Eu não testei muito, como eu já comentei no primeiro, desde o início do vídeo. Se vocês puderem testar e depois comentar aqui na descrição se ele é bom, se não é bom, os aplicativos, se você utilizou, funcionou, não funcionou, o que que achou, se serviu para alguma coisa, ou para que utilidade, beleza, ótima ideia. Coloca na descrição do vídeo aí para mim para qual utilidade você pretende utilizar esse aplicativo. Se é para cuidar do teu filho, cuidar de quem? De quem você quer cuidar? Quem você quer rastrear com esses aplicativos? Beleza, pessoal? Então tá, o vídeo de hoje era isso, nessa semana temos mais vídeos. Se você gostou, se inscreve no canal, toda semana temos vídeos novos aí. E claro, deixe seu like aí no vídeo para que então, o YouTube entenda que você gosta desse estilo de vídeo. Beleza? Até o próximo então, pessoal. Grande abraço. Tchau, tchau.